prazer, meu nome é Jonas. Aqui eu sou da eletrônica. Aqui a gente montou um circuito muito simples, de ponte H. No caso, ele funciona, ele recebe o sinal, que ele gera um pulso no sentido direto e o outro no sentido inverso. No caso, como esses dois relés aqui, eles estão cruzados, né? E a gente acionando o botão, vai ver que ele, um sentido, ele desce, e o outro, olha lá. Bom, é porque na verdade a gente tem o controle de velocidade, né? Aqui, que ele faz esse pulso. É um circuito bem simples, na verdade, né? É, tipo um elevador. A gente quis mostrar aí na forma só de um elevador mesmo, entendeu? Só bem simples, bem simples. Então, eu queria fazer um agradecimento aí ao Sandro da Silva, né? Toda a oportunidade que deu pra gente. Só tenho a agradecer mesmo. Meu nome é Jonas, eu sou do curso de eletrônica da Escola Técnica Sandro da Silva. Muito obrigado.